pessoal, tudo bem? Hoje nós viemos aqui com vocês para gravar mais uma tag. A tag chamada Make Total, que todas as blogueiras estão gravando e nós não poderíamos ficar de fora, né? Então vamos lá para a primeira pergunta. Você se sente mais poderosa com maquiagem nude ou com maquiagem vibrante? Com certeza com uma maquiagem vibrante. E eu com uma maquiagem nude. Você é viciada em maquiagem? Não. Mais ou menos. Eu não sou tanto, gente. Não. Vai. Eu não sou tanto porque eu praticamente só uso maquiagem pra gravar vídeos e às vezes pra sair, assim, eu não sou aquela, vou ali na esquina, tenho que passar uma maquiagem. Não sou, no meu dia a dia eu não uso muito maquiagem, então eu me considero uma pessoa que não é viciada em maquiagem. E eu não que eu uso também sempre aí qualquer esquina, ou então, vou bem ali, preciso passar uma maquiagem, não. O que eu digo, assim, que a pergunta foi se eu sou viciada, eu disse que mais ou menos por quê. Porque se eu saio, eu quero comprar uma maquiagem, se eu saio, eu quero comprar um pincel, eu quero comprar uma base, alguma coisa assim. Então, é meio que um pouco. Com que frequência você se maquia? Maquia, sei lá. Como eu falei agora, eu me maqueio, não é com muita frequência, só quando eu vou gravar os vídeos pro blog e algumas vezes que eu vou sair. Tipo assim, quando eu tô com tempo pra me maquiar, porque também, né, demora, né? E às vezes o marido fica estressado. Então assim, às vezes quando não dá tempo eu faço no máximo um baby cream e um rímel e tal, um batom. Mas não é com muita frequência. É, com que frequência eu me maqueio? Dependendo da ocasião, no caso eu estiver indo pra igreja, estiver indo pra uma festa, alguma coisa, eu tô me maquiando pra gravar vídeo também, mas em casa, não pego em qualquer lugar, assim, não. A Rayane se maqueia com mais frequência que eu, né? É. Só pra constar. Você acha que determinadas maquiagens são restritas dependendo da idade? Com certeza. Muita certeza. Eu acho assim que eu, por exemplo, eu comecei a me maquiar com uns 15 anos de idade, né, cara? É. Foi quando eu comecei a me maquiar mesmo, porque antes eu não gostava, assim, não era que eu não gostava. Eu e minha prima, que a minha prima morou com a gente, né, a gente considera ela quase uma irmã. Então, tipo, a gente viveu muito a nossa infância e eu não sentia necessidade dessa coisa de estar se maquiando e tudo mais. Até mesmo porque eu não acho muito bonito quando a gente vê uma criancinha, assim, se maquiando. Hoje em dia eu vejo pais, assim, que pegam e passam uma sombra no seu filho e tudo mais. Eu acho que não tem essa necessidade e eu, particularmente, não concordo. É verdade, eu também concordo com a Rayane. E, assim como ela citou, que ela curtiu muito a infância dela, é verdade, ela com a nossa prima, como ela disse. E eu também, assim, mesmo que eu não fui uma criança de brincar muito, diferente dela com a minha prima, né? Eu não era muito de brincar, mas da mesma forma. É, eu não era, tipo, utilizando maquiagem. Tipo, eu lembro que a minha primeira maquiagem que eu tive, assim, foi um brilho labial transparente, que a minha mãe não deixava eu usar maquiagem. E aí a primeira maquiagem que eu tive foi um brilho labial da Avon. Eu lembro do catálogo, nossa, fiquei tão feliz que ela deixou eu usar, mas, tipo, ele era tão diferente. E depois, assim, quando eu já tinha uns 15 anos, que eu comecei a usar lápis de olho, mas nada muito pesado. Então eu concordo com o que diz aqui na tag. Quinta pergunta. Recomende duas marcas, uma baratinha e uma cara, mas que vale cada centavo que custa. MAC e Maybelline. Eu não considero Maybelline uma marca cara e você pode encontrar na Renner, na Loja Americana, em qualquer lugar. Então a MAC e a Maybelline. Isso, eu também... A K eu indico a MAC pra base, pra pó, ela é bem legal. Eu ainda não tenho nenhum batom da MAC, mas eu acredito que também seja ótimo. E como uma marca barata, eu posso também indicar, em relação a essas outras, eu posso indicar a Natura. Em relação a MAC, até a mesma própria Maybelline, ela é mais barata e são maquiagens ótimas, assim, como sombras, como batons, tem várias, tem uma variedade de cores, então eu indico que são maquiagens bem legais. Sexta pergunta. Qual o seu batom queridinho do momento? Eu me esqueci o nome daquele da NYX. O meu é Audrey. Eu não me lembro agora o nome do meu batom favorito. Na realidade, eu tô com dois favoritos do momento. Um é um da NYX, que agora eu não me lembro o nome, que ele é como se fosse um rosa meio queimadinho. Não é esse que eu tô usando. Rosa mate. Isso, e ele é mate também. E o outro que eu tô gostando muito é um que o nome é natural, se eu não me engano, ele é da Natura. E ele é perfeito, porque ele é da cor dos meus lábios, então... Isso. Gente, pra ser sincero, eu não tenho batom queridinho. Eu uso todas as cores de batom. Eu uso vermelho, eu uso rosa, eu uso nude. Eu sou bem eclética pra esse negócio de cor de batom. E assim, como eu falei, não tenho preferido. Depende do momento, da situação. Eu uso um vermelho, eu uso um rosa. Eu acho que combina e tal com
Eu acho que eu não tenho essa frescura pra cor de batom, não. Eu uso qualquer cor. É, tem um item de maquiagem que você não economiza na hora de comprar? Base. Rayane. Base. É, gente. Confesso que eu tenho um pouquinho de pena de gastar com maquiagem, assim. Não que não vale a pena e tal. Mas é porque é tanta coisa, assim, tipo assim, como muitos de vocês me acompanham, sabe, eu sou casada e tem as coisas do dia a dia, né, e tal, é diferente, a Rainha tá solteira ainda, ela ainda vai casar, mas eu acho que pesa muito isso, entendeu? E assim, eu não sou de ir igual uma louca, ai, meu Deus, eu tenho que comprar aquela maquiagem, não sou, entendeu? Quando eu preciso, por exemplo, vamos supor que meu rímel acabou, eu preciso de um rímel, eu vou, eu aguento um pouquinho ali, até mesmo não ter mais nada naquele lá, e aí quando dá, eu vou lá na Comep, né, que é uma loja aqui de Manaus, aí eu compro e tal, mas não sou uma louca maníaca pra comprar, eu penso muito antes, entendeu? A Rainha, ela compra mais, assim, maquiagem, realmente. Tá, oitava. Cite um item de maquiagem que você não gosta em você, mas acha lindo nos outros. Um item de maquiagem? Que eu não acho bonito em mim, mas eu acho bonito nos outros. Mas acho lindo nos outros. Um item de maquiagem? Sombra preta. Eu não acho legal em mim. Porque o meu olho, além dele ser pequeno, puxadinho assim, ele é gordinho. A minha pálpebra, ela é bem gordinha. Então quando eu passo no meu olho, fica muito pequeno o meu olho. Fica bem pequeno o meu olho, então praticamente ele some. Assim, quando eu bato a foto, sei lá, parece ter uma cova, assim. Então eu não acho legal. E quando eu uso o delineador, eu uso bem fininho mesmo, só pra dar um toque especial, assim. Mas eu não gosto de sombra preta. Bom, um item de maquiagem que eu acho lindo dos outros, que eu ainda não consegui acertar em mim, digamos assim, essa frase, eu creio que é a base. Eu ainda não consegui achar uma base ideal pro meu tom de pele. A minha pele, eu acho que na maioria das pessoas, ela é, tipo assim, tem duas cores. Aqui acaba sendo mais escuro, porque acaba tendo mais incidência, né, do sol e tal. E aqui nessa área, nessa região, ela é mais clara. Então, assim, às vezes, quando eu consigo usar uma base que combine com esse tom de pele aqui de baixo, quando eu trago pra cá na minha testa, acaba dando um contraste. E, assim, é um item, assim, que é meio complicado. Eu acho que muita gente tem dificuldade pra achar. Eu não achei o meu tom ideal, entendeu? Assim, aquela maquiagem que você usa e fala, não, caiu perfeitamente. Mas eu também, né, gente, não tira a minha culpa. É que eu não tenho utilizado protetor solar ultimamente. E você sabe, né, gente? Eu moro em Manaus, uma cidade quentíssima, faz muito sol. Só de você ir na taberna, você já volta queimado, entendeu? E assim, isso também altera muito. Pelo amor de Deus. Então, assim, isso altera muito a coloração do seu rosto. Então, também tem esse lado, né, que eu tenho que vigiar mais, que eu não tenho utilizado protetor solar, eu confesso. E a Kai, ela compra um monte de produto, vamos dizer assim. Vamos ver. A Kai, ela compra um monte de produto pro rosto dela. Ela compra o kit completo da Mary Kay, assim, de você ficar com a pele perfeita e tal, não sei o que, né? Aquelas coisas que eu prometo. E ela não usa. Ela deixa lá no banheiro, ela não usa. Agora que ela foi no dermatologista, o dermatologista passou. Eu tô usando umas coisas pra ela que ela tá usando porque ela tem que usar. Mas os da Mary Kay estão lá morfando. Eu acho que, às vezes, quando eu venho de casa perguntar agora as minhas coisas, eu uso dela aqui, mas é só eu que uso, eu acho. Gente, é verdade. Eu sou campeã em abandonar o tratamento, gente. É uma vergonha, porque eu sou uma farmacêutica praticamente. E eu tenho mania de abandonar, mas eu não posso fazer isso. Eu estou utilizando, como ela falou. Fui no tratamento de pele com a dermatologista e eu não vou quebrar esse tratamento. Próximo. Qual a marca de maquiagem que você mais tem na sua penteadeira? Mais tem? Maybelline. É, que ela mais tem a Maybelline. Gente, eu estou com... Qual que eu mais tenho? Acho que é da Mary Kay, né? É da Mary Kay. É, a que eu mais tenho é da Mary Kay. Tenho base, tenho sombra, tenho lápis de sobrancelha, tenho... Mas eu também tenho. Qual a técnica de preparação de pele você mais gosta, recomenda e por quê? Kim Kardashian. Eu é a técnica que eu mais uso e que eu mais gosto, por quê? Porque a técnica da Kim Kardashian é aquela que você vai... É, eliminar, vamos dizer assim, as gordurinhas indesejadas do teu rosto e realçar as partes que vocês querem, que você quer que realce, né? Que é aquela técnica de fazer um contorno aqui, um queixinho no nariz, afilar o nariz. Então é a técnica que eu mais recomendo, porque além de sair perfeito em foto, fica perfeito no seu rosto, no rosto de qualquer pessoa. É verdade. Quem ainda não teve a oportunidade de assistir, tem vários vídeos no YouTube, quem sabe a gente grava futuramente.
Mas aqui no YouTube tem vários vídeos ensinando essa técnica, que ela clareia aqui nessa região do centro do seu rosto. Triângulo. Isso, você clareia essa região central e nessa região aqui da lateral você escurece, justamente para dar essa impressão que ela falou, de um rosto mais fino. Essa técnica fica muito top, realmente é que a Kim Kardashian usa e fica lindo. Bom, gente, então é isso. Foi mais uma tag pra vocês conhecerem a gente um pouco melhor. Eu acho legal esse lado da tag, porque a gente vai compartilhando com vocês algumas dicas, algumas coisas que a gente gosta, que a gente concorda, que a gente discorda. E é isso. Muito obrigada por ter assistido esse vídeo completo. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal Lovely Sisters pra continuar acompanhando nossas atualizações, de curtir esse vídeo e de comentar aqui embaixo dicas e ideias, tá? Esse é o nosso Instagram que tá aparecendo aqui embaixo. Sigam a gente. Beijos e até a próxima. Tchau.